Quem é? É o Marco. Tá aí, né? Tá aí. Tudo bom? Nossa. Tava louca nisso aqui, tua irmã. É, eu sei, ela me ligou. Você quer um café? Não, café não. A gente vê a tua irmã que ela tá em fila dupla com as crianças lá pra levar na natação.